Fala galera, aqui quem fala Vagabros Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, hoje mais um vídeo daquela série que eu trago aqui no canal sobre as melhores skins criadas pelos fãs do Fortnite Battle Royale. Porém, eu decidi mudar o nome dessa série. Eu vou colocar agora melhores ideias de skins para o Battle Royale, ok? Porque achei um título mais interessante e mais da hora também de se ler e tudo mais. Que é o seguinte, mano, eu mostro as skins que os fãs do Battle Royale criam para dar de ideia à Epic Games, ok? Então, pra quem não sabe, mano, a Epic Games já adicionou skins ao jogo oficialmente que foram totalmente inspiradas nas ideias dos fãs do Battle Royale. Eles publicam no Reddit, aí o pessoal dá o apoio, compartilha e às vezes acaba chegando no pessoal da Epic Games que às vezes analisa com carinho aquela ideia e realmente acaba colocando no jogo. Por isso é sempre bom ficar olhando as ideias da comunidade aqui, né? E, manos, fala real pra vocês. Tem muitas skins lindíssimas que o pessoal cria e que ainda não foram pro jogo, que é uma pena, mas eu vou mostrar aqui pra vocês alguma dessas skins que eu achei sensacional e queria compartilhar aqui com vocês, ok? Bom, começando aqui com uma skin do usuário chamado iBrawler. Ele criou uma skin, né, que se chama The Sand Wolf, que seria o quê? O lobo da areia, né? Alguma coisa assim. E, manos, olhem só essa skin que foda. Uma skin muito detalhada, dá pra ver os detalhes, tipo, já que o nome seria o Lobo da Areia, tem nessa máscara de lobo, é na verdade um homem, só que ele meio que um predador, né? A legenda dessa skin já diz ali embaixo, ó, The Prowler of Paradise Palms, que seria o quê? O predador do Paraíso das Palmeiras, né? Que é o novo local do mapa aí da quinta temporada. E dá pra ver os detalhes da roupa dele, que tem essas partes de lobo, digamos assim. Na roupa dele, né, no corpo, tem uma marca, né, ali das garras. Ali na luva dele também tem essas marquinhas. E também ali no próprio sapato dele, se é um sapato aquilo, mas enfim, tem essas paradas relacionadas a lobo. O que me chamou muita atenção nessa skin foi a picareta, mano. Olha essa picareta, que insana! A única coisa que eu não gostei tanto da picareta foi a pedra preciosa ali do meio. Porque, sei lá, eu achei essa skin muito, tipo, um homem normal e tal, só que uma picareta mágica, né? Parece que ela é mágica, alguma coisa assim. Eu não achei tão da hora. Mas o design da picareta em si ali, mano, eu achei muito insano. Dessa lâmina, né? Dessa espada aí, eu vou chamar, digamos assim. E o nome dessa picareta seria Savage Saber, que seria um sabre selvagem, né? Digamos assim. E achei muito louco essa picareta, muito chamativo também. E acho que ia ser muito louco ver isso no Fortnite, né? Ele também tem uma mochila. Como dá pra ver aí na imagem, tem o nomezinho da mochila, ó, Traveler's Tent, que traduzindo significa barraca de viagens, né? Alguma coisa assim. Que seria tipo uma paradinha que coloca nas costas. Não parece ser tão da hora assim, mas a picareta e a skin, mano, eu gostei muito. Ele colocou no fundo da skin a cor laranja, né? Talvez indicando que seria uma skin lendária. E realmente faz sentido, já que tem mochila. Pra quem não sabe, o personagem que tem mochila são somente as skins épicas e lendárias. Então, ou ele seria épico ou seria lendário. Mas essa picareta, mano, eu achei sensacional, sério. Eu gostei muito dela, achei que combinou muito. E lembrando que essa skin faz todo sentido com o tema do mapa dessa temporada, já que foi adicionado um tema deserto, né? De deserto, na verdade, né? Aquela área nova do Paraíso das Palmeiras. E essa skin combina muito com esse novo tema. Ainda não teve skins na loja, pelo que eu sei, com esse tema de deserto. Teve a skin dos Vikings lá, que tipo, faz, digamos que, uma referência à nova área Viking do mapa, né? Aquela área em cima da montanha, perto do Bosque Gorduroso. Mas skins parecidas com o tema deserto aí, eu realmente não vi. Se eu estiver errado, por favor, me corrijam se tiver realmente uma skin que veio pra loja com esse tema de deserto aí. Mas uma skin muito top, foi criada pelo usuário iBrawler. Parabéns pra ele, mano, realmente ficou muito bonita todos os detalhes dessa skin. Agora, trocando aqui de skin, falando de uma skin criada por um usuário brasileiro, mano. Sim, um cara BR criou essa skin linda demais, mano. Olhem só essa skin. Foi criada pelo usuário Feldewolf. Já dá pra ver o desenho dessa skin, que esse cara realmente manja demais, né? Eu gosto bastante da skin da Zoe. E dá pra ver que ele se inspirou na Zoe para criar essa skin. E realmente, mano, ficou muito top. É uma skin de uma garota de colegial, parece, né? Ela tá usando um uniforme aí de colégio. Tem uma saia, tem ali uma meia calça e tudo mais. E tem um top, mano. Eu achei muito louco essa skin, cara. Eu gostei bastante dessa skin. Eu gosto desse estilo aí de colegial e tal. E também, principalmente, pela personagem da Zoe. Porque eu não vejo skins com esse estilo de cabelo e tal, que eu achei muito top. E também vem com uma mochila, né? Como dá pra ver, uma mochila muito bonita também, que tem o desenho de uma cabeça de lhama, mano. Muito da hora, muito criativo. E todo mundo sabe que a Epic adora colocar coisas de lhama espalhadas pelo mapa, ou até mesmo em skins, né? E não sei se dá pra ver direito, mas ali no símbolo do colégio dela,
também, se eu não me engano, é uma cabeça de lhama. Talvez eu esteja errado, mas eu acho que é, tá ligado? E também ficou um detalhe bem da hora, mano. E como eu falei antes, né, skins que tem mochila ou são épicas ou são lendárias. Então, provavelmente essa será uma skin épica, porque realmente combina com skin épica, né, mano? Uma skin comum, só com uma mochilinha, bem da hora. Não tem picareta, não tem asa delta no conjunto, mas só a skin, mano, eu achei sensacional. O desenho do cara ficou muito lindo, gostei bastante. Agora, falando de outra skin desse cara também, ele criou outra concept de uma skin de cactus, mano. Sim, uma skin de cactus, que também, digamos, faz referência a esse tema de deserto, né? Esse tema mais da quinta temporada aí. Que, mano, olha só a skin do cara. É um cactus que tem um sombreiro, né? Aí na cabeça tem uma roupinha bem da hora. E o pessoal realmente gostou da ideia, porque essa coisa de ter skins com esses temas aí de novos lugares realmente combina. Vocês estão ligados que existe a skin do tomate, né? Cabeça de tomate, que foi inspirado, pra quem não sabe, no cabeça de tomate da cidade dos tomates, que é um local do mapa. Mas depois não tivemos skins adicionadas ao jogo com relação a locais do mapa. Como, por exemplo, aquele hambúrguer do Bosque Gorduroso, não teve nenhuma skin com aquele hambúrguer. E o pessoal já tá pedindo muito para que tenha uma. Então agora o pessoal tá criando skins aí com esse tema de deserto, né, inspirado no local do Paraíso das Palmeiras. Esse cactus não é diferente. Muito da hora também, porém ele vem com um conjunto inteiro. Vem com uma picareta e também uma asa delta. A picareta se chama maraca e também tem a asa delta, que é um taco, né? Como dá pra ver, é um taco aberto e tudo mais. Eu não entendi muito bem como é que é esse taco, acho que o desenho ficou um pouquinho esquisito. Mas a skin, mano, que é o principal, eu achei bem legal a ideia do cara, na moral, um cactus aí como skin. Também gostei do chapéuzinho, que é um sombreiro, né? Parabéns ao Feldewolf, que é um usuário BR aí, sempre, digamos que, contribuindo nessa parada de concepts do jogo. Agora, outra concept aqui criada por um usuário chamado KC5 Amar. Sei lá, esse nick, enfim, é um nick esquisito. Mas, mano, olha a ideia do cara. Duas skins, uma delas, digamos que é uma skin do fogo e a outra é a skin do gelo, que é uma skin feminina e a outra masculina. Eu achei muito louca essa skin do fogo feminina, mano. Olha os detalhes de lava do corpo dessa skin, cara. Eu achei sensacional. Digamos que é a Lava Girl e o Shark Boy, tá ligado? Pra quem aí assistiu e tudo mais, acho que vai entender. Na real, tá mais pra Lava Girl e o Sub-Zero, né? Enfim, mano, olha só a skin da mulher ali, eu achei muito louca essas paradas de lava no corpo, os detalhes, né, muito da hora. O cabelo laranjão ficou muito chamativo, até os olhos, né, laranja, muito massa mesmo. E a skin do homem também ficou muito da hora, né, desse estilo de gelo aí, com essas paradas no corpo, muito detalhado, o cabelo dele também muito estiloso. Manos, muito da hora essas skins. Ele colocou o fundo azul, né, indicando que serão as skins da categoria rara, né, ou seja, custando 1.200 V-Bucks cada uma, porque ele não fez mochila, não fez picareta e não fez asa delta. Então seria realmente só a skin. E o desenho, mano, eu gostei bastante. Eu me apaixonei pela skin da mulher, mano, na moral. Assim, os detalhes do corpo achei muito da hora, esses riscos aí de lava, eu gostei muito. E por isso que eu trouxe aqui no vídeo pra vocês, né? E não esqueça de comentar aí embaixo, né, a opinião de vocês a respeito dessas skins, certo? E bom, a última concept que eu separei aqui no vídeo de hoje é uma concept aí inspirada no Vertex, que foi do usuário chamado Kirk Kleborg. É, mano, esses caras só tem nick estranho, mano, é difícil de ler. Enfim, como dá pra ver na imagem, é muito inspirada na skin que já tem no jogo do Vertex, né? Que é aquela skin do cara todo laranjão. Mas essa aqui, mano, eu achei muito mais da hora. O nome da skin seria Midnight Agente, que dá pra ver que ele é todo mais, digamos que, darkness, né? Mais pretão e tal, os detalhes. Tem uns detalhes em roxo também espalhados na roupa dele. Uma skin muito detalhada também, que eu realmente gostei bastante. O pessoal também aí comentou muitas coisas positivas, né, a respeito dessa skin e queria ver ela no jogo, né, mano. Olha só os detalhes dessa skin, mano, realmente muito da hora. Eu sou mais fã de skins aí da cor preta, sabe, cores mais simples e tals, não skins tão coloridas. Por isso que eu gostei mais dessa skin até do que a skin que tem no jogo do Vertex. Mas enfim, né, gosto é gosto, cada um tem a sua opinião. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Lembrando que eu vou deixar na descrição desse vídeo o link do post oficial de cada skin, ok? Então, se você quiser entrar lá no post do Reddit do cara, dar uma moral pra ele, dar uma força, comentar sua opinião, vai ajudar bastante o conteúdo dessa galera que cria concepts para o jogo, ok? E mande para aquele seu amigo aí que adora skins, né, adora jogar com skins no Fortnite, pra ele dar uma olhada nas ideias de skins do pessoal da comunidade, né, pra ver se ele gosta ou não, se ele apoia também. E não esqueça de comentar aí embaixo a sua skin preferida aqui do vídeo. Pra falar real, a minha preferida, mano, foi a do BR, aquela skin da guria do colegial. Eu achei muito insana aquela skin, eu gostei muito, sério. É aquele estilo, assim, de skin que eu olho e falo, mano,
que skin bonita, tá ligado? Enfim, comente aí embaixo a sua preferida que eu vou ficar bem feliz em ler a sua opinião, beleza? Então é isso, galera. Valeu, falou, aquele abraço e eu fui!